Mr. Shout, Ronaldo Lemos. Fernando Leves e Bruno Lage. Compareceram de premiação juvenil de 16 e 17 anos, branca, masculino, pluma. Juvenil branca, masculino, pluma. Campeão, Alessandro da Nova União. Vice-campeão, Carlos André da Bela de Rio. Quarto, terceiro colocado, Felipe França da Orlando Araújo. Terceiro colocado, Wellington da Orlando Araújo.